Luizão abre o placar para o campeão paulista. 25º gol dele em Libertadores. Ele e Palinha, ex-jogador também do São Paulo, são os brasileiros que mais marcaram na competição. No segundo tempo, o argentino Gioino, que vem jogar no Palmeiras, empata para o Universidad, 1-1. O São Paulo continua na liderança do grupo 3.